Olá, eu sou Renato Rocha Miranda, fotógrafo, e falo aqui do Criadouro Carioca, o melhor local para você aprender e praticar fotografia no Rio de Janeiro. Nesses últimos 15 anos, eu viajei o Brasil e o mundo produzindo belas imagens sobre o ritmo de uma das maiores empresas de telecomunicações do mundo. Já escrevi mais de 80 posts sobre iluminação e criatividade no meu blog, o I Love My Job. Há 3 anos, fui chamado pela Sony para montar 3 cursos online sobre fotografia para um projeto sobre ensino à distância. E, recentemente, lancei o Quadra, o único aplicativo no mundo que decora sua casa ou local de trabalho com minhas fotos e de uma comunidade crescente de fotógrafos. Aqui no meu canal, eu pretendo condensar toda essa experiência em vídeos para que você compreenda todos os conceitos sobre foto e iluminação e se desenvolva na fotografia, contando ainda com uma plataforma para venda das suas fotos. Tudo o que você precisa fazer agora é baixar gratuitamente o Quadra na Apple Store ou na Google Play e se inscrever aqui no canal. Eu conto com você. Boa luz e boa sorte!